Publicidade. Estamos aqui na 333 Comunicação, uma empresa tradicional que há mais de 20 anos atua no mercado e agora vamos conhecer as profissionais que trabalham aqui. Por que você escolheu a publicidade? Bom, na verdade, eu tive uma experiência com a publicidade quando eu ainda era, vamos dizer assim, na transição da adolescência, né? Uma mãe de uma amiga minha me chamou para participar de um comercial na época de campanha de prefeitura. E eu achei fantástico aquele universo, né? Eu vi e gostei daqueles profissionais que estavam atrás das câmeras. Então, eu sempre fui uma pessoa muito tímida, então eu não me via diante de câmeras ou diante de alguma situação. E eu amei aquele universo, da forma como eles criaram as campanhas, né? Como aquilo era desenvolvido. E eu comecei a pesquisar sobre isso, a estudar sobre isso e me identifiquei muito. Então, quando eu fiz testes vocacionais no colégio, tudo dava para essa área. Como foi que você conseguiu seu primeiro emprego e estágio na agência? Bom, foi um pouco difícil, porque trabalhar em agência, ter esse acesso é um pouco difícil, ainda é muito fechado, né? E eu precisava estagiar. Eu não queria trabalhar em agência, eu queria trabalhar com marketing. Mas eu queria passar pela experiência de agência, porque aqui você vê várias áreas, né, atuando. Então eu queria ter essa experiência, embora dentro de mim eu dizia, né, eu não quero trabalhar em agência. Então eu comecei na busca para estagiar e não estava tendo sucesso. Até que um amigo do meu pai era cliente de uma agência e falou com o dono dessa agência, né? E eles me deram essa oportunidade para estagiar. Não era remunerado, não recebia nada, mas foi uma experiência muito boa, porque eu pude ver a atuação de todos os setores e ali poder me identificar com qual setor eu queria trabalhar futuramente. Então, foi uma experiência muito legal de estágio, eu levei muito a sério, foi muito complicado, né, estudar e estagiar, porque eu também não tinha, como estagiária, não tinha hora para sair. Então, foi bem complicado, mas foi muito legal. Foi uma experiência que me fez apaixonar pela agência. Quais são os pontos positivos e negativos de trabalhar em uma agência? Os positivos são justamente você ter esse contato com várias áreas, né? Com a criação, com a mídia, com o atendimento, com o arte final. Então, assim, é muito interessante por causa disso. Ponto positivo eu vejo dessa forma, porque você acaba aprendendo muito. Você vê a dinâmica como é, então, assim, eu acho isso muito legal. Outro ponto positivo é que eu acho que para um publicitário trabalhar com algo que seja muito dinâmico, isso é essencial. Então, trabalhar em agência é muito dinâmico, né? Muito legal. Se você gosta de trabalhar com pessoas, né? Então isso é muito legal. Você aprende a trabalhar em equipe. Você vai ver várias coisas, mas trabalhar em equipe é um ponto muito forte. Isso é bem legal, né? E fora isso é que você aprende muito. Eu acho isso essencial. Você aprende muito em agência. Você não aprende só a sua área, você aprende todas, né? Acaba tendo noção de muita coisa, vendo coisas novas todos os dias, tem desafios todos os dias, então isso é muito legal. Pontos negativos, eu acredito que a jornada de trabalho é muito puxada, né? Você não tem hora, você só tem hora para entrar, né? Você não tem hora para sair. Teoricamente tem, mas você é aquele profissional que, tipo assim, não dá para sair com isso aqui aberto e pendente. Então você se dedica, né? Se sacrifica algumas vezes realmente. Não é sempre que você faz a hora extra, né? Só são as exceções, vamos dizer assim, né? Que você precisa cumprir o trabalho. Então, acho que isso é um ponto negativo, porém seria mais negativo ainda se fosse todo dia, mas graças a Deus não é todo dia. Então, outra coisa negativa que eu vejo, eu acho que as situações de estresse, né, que você passa. Mas eu acho que isso é em todo trabalho, em toda área, né? Uhum. Mas é bom porque você acaba lidando, aí acaba virando ponto positivo também. Okay. Porque você acaba aprendendo bastante, né, com isso. Então, Damaris, que dica você daria para quem quer trabalhar em agência? A dica que eu dou é você realmente estar ligado, né, nos anúncios de vaga. Por mais que você não preencha o requisito que é pedido, envie seu currículo da mesma forma, sabe? Entre em contato, faça amizades com pessoas da área, porque é muito por contato, né? Geralmente a agência não gosta de trabalhar com pessoas desconhecidas, assim, gostam de perguntar por indicação, né? Mas alguém conhece uma pessoa para essa área, que se adequa a essa área? Então a dica é essa. E a dica que eu também dou é que você saiba ter um bom relacionamento com todos, né? Você saiba se relacionar bem com pessoas, porque como você passa mais tempo praticamente dentro de uma agência do que com sua família, você tem que saber se relacionar, né? Já é um ambiente tão estressante, querendo ou não, né? Então, assim, saiba se relacionar com todo mundo, saiba brincar na hora que tem que brincar, saiba falar sério na hora que tem que falar sério. Eu acho que isso é importante. É uma dica que eu dou para quem quer trabalhar em agência, quem quer até mesmo entrar nesse mercado, né? Ok.
Bom, a senhora acha que a publicidade é uma profissão muito desvalorizada, né? Eu acho que nós ainda temos muito a crescer aqui no mercado cearense, sabe? Ainda é algo muito novo aqui, né? Acho que o curso de publicidade aqui em Fortaleza deve ter o quê? Uns 25 anos, 30 anos, ou até menos, eu não lembro ao certo, mas é pouco ainda, nós somos jovens no mercado. Então ainda tem muito o que crescer, tem muito ainda o que conquistar. Atualmente, sim, mas eu acho que nós como profissionais, né, nos comportando no mercado, nós temos ainda muito o que crescer e nos mostrar, né? Vamos dizer assim. Por que você escolheu a publicidade? Bom, eu escolhi a publicidade porque desde cedo eu sou uma pessoa muito comunicativa, gosto muito da área de comunicação, então foi o curso realmente que eu mais me identifiquei. Tem sempre aquela dúvida, né, entre jornalismo, relações públicas, marketing ou publicidade, mas eu fiz uma avaliação, né, e vi que era uma área um pouco mais abrangente, que tinha muito mais a ver com o meu perfil. Como foi que você conseguiu seu primeiro estágio ou emprego na agência? Bom, eu iniciei na agência experimental da faculdade, né, tem a seleção, a gente fez um teste, então a gente começou lá mesmo. E de lá, eu fui indicada para trabalhar em uma agência, né, uma agência de publicidade legal. E daí começou, depois foi outra indicação e o mercado publicitário é isso, né, você é sempre indicado, isso é bem mais comum no mercado. Para você, quais são os pontos positivos e negativos de trabalhar numa agência? Ponto positivo e negativo é muito relativo, né? Eu diria que os pontos positivos para quem está no mercado de trabalho é que você se transforma num profissional multidisciplinar, né? Principalmente na minha profissão, como eu sou atendimento publicitário dentro da agência, você se torna um profissional que você tem que conhecer um pouco de produção, de mídia, de criação, de direção de arte. E isso você vai te transformando num profissional mais capacitado, com mais competências, multidisciplinar. Você consegue se adequar, né? Você tem relacionamento com os clientes, então essas características são os pontos positivos. Já os pontos negativos, eu diria que para quem não está muito acostumado, a gente tem uma vida um pouco mais frenética, mais corrida, né? Então a qualidade de vida na questão tempo seria o ponto mais negativo. Então quando você não está muito acostumado, esse é o ponto que mais incomoda os profissionais que entram no mercado. Que dica você daria, em meio aos pontos positivos e negativos, para quem quer atuar na agência? Então, a dica que eu dou é já se inteirar, né, sobre vocês que estão iniciando agora o curso, que dentro de uma agência de publicidade existem vários departamentos: atendimento, mídia, produção, direção de arte, que inclui a criação e a redação, tem rede social, né, os profissionais das mídias sociais. Então, vocês já se inteirarem no mercado de trabalho, aproveitar que vocês estão no começo, se qualifiquem, busquem cursos, sigam os perfis publicitários, vejam as dicas, acompanhem o mercado, as agências, os anunciantes que são nossos clientes e procurem já saber sobre essa rotina de agência para procurar já chegar no mercado de trabalho qualificado, né, e se acostumar com esse ritmo frenético e corrido que é o mercado publicitário. Ok, obrigada. Bom, a senhora ainda acha que a publicidade é desvalorizada no mercado? Bom, o mercado da publicidade aqui em Fortaleza, ele não tem a mesma valorização que ele tem em São Paulo, fora do Brasil. É um mercado que vem crescendo e a tendência é crescer ainda mais. Os profissionais que têm que buscar, qualificar e nos valorizar. Não acho que ele seja um mercado desvalorizado, mas convido a vocês a se qualificarem e nos ajudarem a valorizar ainda mais nossa categoria.